Fala galera, Carlos de volta com mais vídeo aqui. E dessa vez eu tô trazendo pro canal de novo Cyberpunk 2077. No último episódio a gente veio aqui falar com aquele chinês lá, o que era o segurança do pai. Segurança do pai lá, velho. Não sei, eu esqueci o nome dele. E aí depois o John Wick apareceu aqui. Só aqui na nossa cabeça, né? Agora ligue para. Ih, qual era o botão mesmo que eu não lembro? Ah tá. Era para ligar para quem? Evelyn. Ah, pera, tem outro ali. Pera, deixa eu tentar ligar. Aqui. Eu acho que tá ligando, né? Vê? Tá aí? Putz. Achei que você tinha, sei lá, ido nessa. Não foi só você que achou. Achei que era o fim da linha pra mim também. O lance meio que melou, então? Quero falar com. Escuta, preciso encontrar a Evelyn. Olha, eu não quero falar sobre ela. Sabe onde ela tá? Você ouviu o que eu disse? Esquece. Eu não vou dizer de novo. Pô, você é a minha única pista. Yuri, tu é a minha única esperança. Única pista. Eu tenho que achar ela. E sei que tu pode me ajudar. Quem disse que eu vou querer? A gente pode se ver? Por favor, vamos. Você tá no bar da Lizzie? Oi? Mano, deixa eu dar uma olhadinha aqui, velho. Eu tenho um ponto de habilidade. Esse daqui, né? Criação. Nossa, tem que prestar mais atenção, velho. Não tô entendendo nada. É isso aqui? Eu acho que é aqui, ó. Vendedores de armas terão novas armas. Tá. É aqui? Ué? Não sei como é que gasta. Credibilidade. Deixa eu ver outro. Cibernética. Eu tô com um chip lá. Esse olho é o único que eu tenho. É, isso aqui eu não tenho muita coisa não. Tem mapa. Isso daqui eu não sei o que que é. Pera, será que é isso? Nossa, mas tá muito pequeno pra eu ler, velho. Ah, é aqui então, velho. Regenera vida lentamente, não sei o que, velho. Mas vou pegar. Pera aí, que é aqui. Eu vou ver uma de cada. Aumenta em 3% o dano em fuzis e submetralhadoras. Pega também. Lâminas. Aumenta em 10% a velocidade de ataque com lâminas. Eu tenho 3 ainda para gastar. Assalto. Isso aqui é o quê? Habilidade técnica, corpo a corpo, reflexo, habilidade técnica, inteligência, moral. Deixa eu ver isso daqui. A técnica eu acho que vai ser da hora. Mas mano, deixa eu ver no corpo a corpo. Eu lembrava que tinha lâminas nas mãos. Aumenta. Isso aqui é corpo a corpo, né? É. Aumenta a capacidade de carga em 60? Não, é difícil ler aqui, velho, nessa TV. Vantagens desbloqueadas. Isso aqui eu não sei o que é. Ah, eu tenho 4 ainda. Tá, e agora eu acho que eu vou precisar melhorar outra coisa, né?
Reflexos? Já tô melhorando tudo mesmo. Agora inteligência, vou pegar esses dois. Depois eu leio, velho. Eu vou pegar esse daqui. Agora, eu queria saber de carro, porque eu não sei onde é que tá meu carro. Eu não tenho carro, velho. Eu não posso simplesmente roubar, né? E eu tenho uma barra de estamina ali em cima. Olha ali. Foi John Wick que falou com a gente? Vou precisar de um carro. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo pegar. Não dá, velho. Pega isso aqui. Nem sei o que que é. Tem um negócio ali embaixo pra ligar. Mas... Nossa, eu vou precisar de um carro, velho, ó. Por enquanto é só as pernas mesmo que vai ajudar. Não sei onde é que vende carro também. Na real, o que aconteceu com o nosso mesmo? Foi destruído? Ai, ai! Ó! Aí, cheguei. Ué? Fechado? Ué, a gente já não se viu antes? Mano, Eu só tenho deixa boa eu entrar. memória para rosto. O bar tá fechado. Foi mal, Chum. Tô Eu atrás da Julie, vou quebra ser direto. barraco. Ela tá na cabine? É só descer a escada. Vou falar pra Judy que você tá aqui. Opa, peraí. E o que você quer que a gente faça agora? Pô, chama ele pra real. Se não funcionar, sei lá, peça o Sei lá, eu quero Por ver quase aqui. que for. Teu capitão te despejou? Foi. Nossa, achei que era o John, velho. A Judy tá se enrolando de novo. Aí, tá indo pra onde? Sai daqui, ô Deixa Zé passar. Bobinha. Bora, Jude. Para de mandar pra cá todo santo brinquedinho que você encontra. O que é que eu vou fazer com essa gente? Tu se preocupa demais com os perdidos. Vai cuidar dos convidados. Zul, a gente ainda não terminou. Ah, caralho, terminamos sim. E aí? Você não desiste mesmo, né? A gente não tem mais nada para falar. Achei que isso estava bem claro. Ou fui sutil demais para você? Parece que a Suzy sabe o que quer. Ela é sua chefe? Você veio até aqui para sair perguntando dos outros com as mortas. Escuta, você viu a Evelyn? Preciso falar com ela. É importante. Para você fazer dela um bode expiatório pelo desastre que foi o seu assalto. É, não é da tua conta, parece que vocês duas andaram conversando. Isso aqui eu não tenho. Que tu tem? Ah, isso aqui não tem como. Então você tá sabendo do roubo. Ou seja, você falou com ela. Eu sei que você fez merda, porra. Matou seus chumbas super profissa. Você também fez seu papel. É, mostra o ferimento de bala. Me acertaram. Ai, não. Foi ela quem encontrou Hã? O assalto, não eu. Tomei foi chumbo, olha aqui. Mentira. Tu é mercenário, esperava o quê?
Só me fala onde ela tá, porra. Você se diverte assim, enrolando os outros? Tô tentando simplificar. Só me diz onde é que ela tá. Não custa, porra. É simples assim. Não confio em você. Claro, assumi um risco. Eu e todo mundo. Mas foi a Evelyn que botou a gente nessa. Ela sabia o que estava em jogo desde o começo. Tá bom. Parece que tá todo mundo na merda junto. Tô vendo o desespero estampado no teu rosto, não é? Quem é você pra julgar? Basicamente, tô bem fudido. Basicamente, eu tô bem fudido. É. O biochip que a gente roubou tá me matando. Lentamente, mas tá. Foi a Evelyn quem passou o trabalho, então ela deve saber parar isso. Por isso, preciso saber quem contratou ela. Digamos que eu acredite. Tá bom. A Evelyn é boneca. Trabalhava lá na Clouds. Eu procuraria ela lá. E onde é isso? A cigarreira na minha mesa tem um endereço. Pega e quando encontrar a Evelyn, entrega pra ela. Aonde? Isso aqui? Mega torre? Que luxo. E aí? Peraí. Oi. Então me avisa como ela tá. Fechou? Tá, te dou uma ligada. Pô, pois não. Nossa, velho. Vai. Te dou uma ligada. Aqui. Pode ser? É difícil ler nessa TV, mano. Que merda. Obrigada, Vi. De nada. Uma boneca. Por que eu não tô surpreso? Você é um engrama numa mente em declínio. Ainda se surpreende com alguma coisa? Então, bora pra lá? Pra Clouds? Por que não, né? Por aqui, sobe as escadas. Aqui? Esquece a Evelyn. Diz aí. É sobre as neurodanças da Judy, né? Vou te falar, é coisa boa de verdade. Eita! Olha ali. Mano? O que eu tomei, velho? Me chamam por aí de Sr. Hands. Se quiser uns trabalhos em Pacífica, me liga. Vê falando. Ué, nem um prazer em te conhecer, nem nada? Mas é um grande prazer te conhecer. Se quiser uns trabalhos, é só chamar. Olha ali. Ele ali aonde, velho? Olha só pra isso. Tu tá vendo também, não tá? Ou eu enlouqueci de vez, ou tô tendo um momento místico. Qual é o nome daquela guria, com aquele cabelo lá? Misty? Ah, deve ser um neurônio zoado pro Victor dar uma olhada. Se pá, eu falo com os dois. Nossa, 90 metros, velho. Não vai dar, não. Deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui no celular. Isso aqui é o quê? Isso daqui não atendeu. Coleção, não sei o que, Delamain, Jack, senhor, não sei o que. Treinador Fred. Mano, tem que saber onde é que... Vai ter como andar assim, velho, pela rua. Deixa eu ver aqui. Personalização, diário, estatísticas, mapa.
Mochila, criação. Deixa eu ver em criação. Melhorias. Esse aqui eu não sei o que que é. Ah, tá. São as missões. Carro aqui também não tem, né? Mapa. Onde... Será que tem uma oficina aqui? Nossa, mas tem muita coisa, velho. Não sei o que que é. As legendas são. Veículo do V, não tem. Quê? Legendas. Comboio, roubo. Roupas, trilha de rede, loja de armas. Comida, bar, loja de trabalho, atendimento médico, armas. É, não sei onde é que tá meu carro. Nossa, mas é grande o mapa, velho. Serviços diários. Será que o meu carro tá por aqui largado em algum lugar? Não, não tá. Mano, eu vou ter que entrar aqui depois só pra pegar um carro, velho, em off. Senão eu não vou conseguir, velho. Pera aí, não... Mano. Ai, velho, por que não tem como roubar? Deve ter uma habilidade, velho. Estatísticas? Não. Não. Deve ter alguma coisa aqui, velho. Inteligência, será? Eu não tenho nada. Mano, o único jeito é ir correndo, velho. Nossa, mas vai demorar, ó. Mas no próximo episódio, velho, eu vou tentar de qualquer jeito, velho, trazer um carro. Fala, vejo. Quem que é? Evelyn. Ah, bora, depois eu leio. Isso aqui é o quê, velho? Nossa, mas vai demorar demais, mano. Não tem um carro, tem nada, velho. Que triste. Ah, uma ponte. Eu nem sei quanto de dinheiro eu tenho pra comprar um carro ainda. Acessando nova área. O Akako Okada, a dama do estado de Westbrook. Vem me visitar quando tiver tempo. Precisamos acertar as contas. Pela Sandra Dorset. Você fez muito bem. Você e aquele seu amiguinho. Até lá. Mano, eu vou atirar em qualquer carro, velho. Não tô nem aí, não.
Tá louco, velho. É difícil demais você andar sem carro. Ah, tá mandando mensagem. Ah, tem um carro vindo, mano. Deixa eu ver se tem como. Parou, parou. Vai, sai, sai, sai. Nossa, velho, era só isso. Outro filho da puta querendo me matar. Nossa, mas a câmera também não ajuda. Ah, mas eu já tô do lado do lugar, velho, também. Salve. Cadê? Pega essa arma. Ah, os caras lá. Nossa, é polícia. Pera aí. Ai, vai dar ruim. Morri? Primeira vez que eu morro, velho. Não, já morri outras vezes. Lembrei, morri outras vezes já. Nossa, mas demorou, velho, ó. E eu fui pensar em pegar um carro só depois, que eu tava do lado do negócio. Em atirar na pessoa primeiro. O ruim é que eu também não tenho nada de arma, né? Complicado, velho. Eu tenho que olhar depois. Primeiro eu vou num carro, depois eu vou em uma loja de armas. Eu vou fazer isso em off. Pra ser mais rápido, né? Carregou? Ah, não, velho. Nossa, olha onde é que eu nasci. É, vai tu mesmo. É, tá louco. Babaca. Sai. Ai, velho, não tem como mudar a câmera. Coisa chata. Ah, bem melhor assim, velho. Eu devia ter feito isso no começo. Agora eles já largaram mão de mim. Ai, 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 ai. Pera, tem que segurar? Não. Nossa, demora muito pra trocar de câmera, velho. Ah, agora foi. E rádio? Põe qualquer uma aí pra soltar. Pra cá. Nossa, bem mais rápido, velho. Que isso? Que tá acontecendo? Ó. Calma, ei. Nossa, agora que eu vi que tá chovendo, velho. Ó. Eu achei que era o PS4 que tava fazendo esse barulho, mas não. É tu? Não. É em cima de mim?
vi. Tem muito tempo. Wakako Okada, a dama do estado de Westbrook. Vem me visitar quando tiver tempo. Precisamos acertar as contas. Pela Sandra Dorset. Você fez muito bem. Você e aquele seu amiguinho. Até Ora, lá. Abre. Pelo que eu vejo, a única coisa esperando você aqui tá indo embora ou já foi. Pode apostar. Fala de novo aí, não entendi. A garota da neurodança tá escondendo alguma coisa. Pô, peraí, a gente já viu dois garros de tigre. Devem estar controlando o prédio. Acha que a Juri tá mentindo? Por quê? Uma coisinha chamada intuição, Ver. Já ouviu falar? Ah, então o resumo da ópera é que você tá cheio de merda. Saquei. Chegamos? É onde? Que isso? Mano, eu sentei no pino, velho. Como assim? Uma hora, algumas horas, uma hora, sei lá, a tela come, velho, o início ali. Eu acho que era uma hora depois. Boas-vindas a Clouds, onde nós sabemos o que você procura. Poderia plugar no terminal? Tô procurando... Procurando a Evelyn Parker. Ela trabalha aqui? Espera só um segundo. A Evelyn não está disponível no momento. Preciso encontrar ela. É importante. É o algoritmo que manda. Acredita, amor. Ele vai escolher um boneco ou uma boneca de enlouquecer. Nossos modelos podem trocar a cor dos cabelos e dos olhos em tempo real para ter a aparência que quiser. É, eu não quero falar com ela. Não sou um cliente. Ah, eu só quero falar com ela. Só quero bater um papo com ela. Só isso. Relaxa, não precisa se preocupar. Sua boneca vai falar sobre o que você quiser. Pode plugar, por favor? Foi mal. Ela falou alguma coisa aí que presta? Toma no cu você e o cardápio. Manda essa garçonete aí pro caralho e leva o pedido especial direto pro chefe. Plugar? Como assim? Como assim? Ou seja, entra como cliente, mais suave na nave. Eles não estão a fim de mostrar o baralho? De boa, a gente tira a nossa carta da manga. Será? Bora. Beleza, vamos lá então. Ai, velho, quanto mosquito. Será uma sessão ao vivo, então os eventos podem acabar tomando um rumo inesperado. Se você se sentir desconfortável, não saia. Você pode acabar perdendo algo bem marcante. Se não se sentir preparado para lidar com o que vai... Ó, galera, vou fazer o seguinte, eu vou tirar meu microfone só por causa da chuva, senão vai ficar um barulho muito chato de fundo. Então, eu acho que talvez eu finalize o vídeo, então eu já vou falar aqui. A gente se vê amanhã no próximo vídeo. E é isso, galera. Vocês podem continuar aí que ainda vai estar rolando. Tchau, até o próximo vídeo. Acontecer, é só interromper a sessão. Diga a sua palavra-chave. Samurai. Palavra-chave, salva. Agora, se puder aguardar um pouquinho. Tô escaneando seu perfil. Logo você vai ver os bonecos e as bonecas compatíveis. Duas combinações. Interessante. É normal ou... Quem pode dizer o que é normal? Tá na cara que você é uma pessoa peculiar com gostos peculiares. Nosso sistema dá conta. E aí, vai querer qual? Angel ou Sky? Acho que eu vou com a Sky. Eu não teria escolhido melhor. Agora o pagamento. Daí você vai poder se aventurar na Clouds. Toma aí.
E o pagamento foi realizado. O andar está inteiro ao seu dispor, caso queira se distrair um pouco. A Sky está à sua espera na cabine 9. Por favor, desconecte. Só isso? Aham. Na Claudius temos uma política sem armas bem rígida, portanto, deixe todos os pertences perigosos comigo. Só duas figuras querendo abrir as pernas pra tu? Que vergonha. Vai chupar uma benga, Johnny. Você não vai precisar usar nenhuma arma lá dentro. Obrigada. Esperamos que goste da estadia. Acho que você é um pervertido do caralho. Eu teria mais opções se não fosse um certo parasita cerebral que eu tenho. Oi, meu nome é Sky. Você deve ser o Vincent. Bom, parece que vai ser bem interessante. Então, vê, você vai morrer. Como você sabe que eu tô morrendo? Bem no fundo. É disso que você morre de medo. E se for, o que você tem contra? De todas as vozes na sua cabeça, a mais alta é a que clama por socorro. Olhe em volta. Tudo isso vem de você. Tô procurando uma moça chamada Evelyn Parker. Trabalhava aqui. Conhece? Sabe quem é? Você quer resposta, né? Tô vendo. Mas não as que acha que precisa. Eu te fiz uma pergunta simples. A Evelyn Parker não é o que você tá procurando de verdade, né? Dá pra sentir o cheiro do seu medo. Você tá com medo de outra coisa. Só responde a minha pergunta. Me fala, cadê a Evelyn? Tô sem tempo pra ficar de conversinha. E por que a gerente disse que ela não trabalha mais aqui? Qual foi a última vez que a Evelyn esteve aqui? A Evelyn já tinha uma história antes dela cruzar a sua. Mas eu sei que vai encontrá-la. Você sempre dá um jeito. Vem cá, tu vai ficar nesse papinho furado? Não tem como ajudar quem não quer se ajudar. E agora? A gente medita? Bem por aí. Por que não tenta? Acha que me conhece bem? Tá. Me diz aí do que eu tenho medo, então. De alguma coisa que você não quer falar. Todo mundo tem seus segredos. Eu tenho os meus por um bom motivo. Então fala. Bem alto e claro. Não pra mim, mas pra você. Silêncio! Por quê? Eu já tive um amigão. Agora ele tá morto. E a minha vez já vai chegar. Só que eu não vou ter ninguém do meu lado. Tudo que você precisa já está dentro de você. Você tá com medo porque desistiu dos seus sonhos. O que acontece com quem se tornar o melhor de todos em Night City? É, era o plano até pouco tempo atrás. Até que toda essa merda caiu no ventilador. Parece que eu tava no mundo da lua. Eu só quero que o mundo saiba que eu existi. Em vez de um sonho, você tá num pesadelo. Tá com medo de te apagarem. Como se nunca tivesse existido. Ou será que é só medo de virar outra pessoa? Ser diferente? Ei, fala comigo.
A morte é a morte. Acabou. Fim de jogo. Não tem como saber ao certo. Nem se você morrer e voltar à vida. Já estive do outro lado. É chato pra caralho. E você está triste desde então? Ou temendo o que está por vir? Um trocado por uma conversa. Já superei o que aconteceu no passado, tá? Você tá em negação, não percebe? E alguma coisa mudaria se eu não estivesse? E agora? E agora você descobre o que precisa fazer. Mas é o quê? Você vai me contar? Você nunca recuou na sua vida em nenhum aspecto, mesmo quando deveria. Você anda por Night City sabendo que uma bala perdida pode te matar numa viagem de táxi. Mas isso nunca impediu você de cair na ação e ir aonde quer que fosse. E não vai impedir agora. Mas como eu acompanho todas as mudanças? Você tá acompanhando. Causou um impacto. Não existe nada nesse mundo que não esteja no processo de se tornar outra coisa. Com você, acontece o mesmo. Nunca olhe pra trás. Se tiver que matar, mate. Se tiver que queimar tudo até virar pó, então queime. Obrigado por tudo isso. Caceta, tô com vontade nem de levantar. Poucos têm, mas tudo tem seu fim. Samurai. Que tá rolando? Essa porra me jogou pra fora. Preciso falar contigo. Quê? Você puxou o freio de emergência e me arrancou pra fora só pra conversar? O que houve? Fiz alguma coisa errada? Evelyn Parker, o que você sabe sobre ela? Não muito. Todo mundo tem a sua cabine, sua vida e seus problemas. É um ecossistema frágil. Pessoas que nem você chegam, violam e tentam ajeitar. Só que não. Você tem que me ajudar. Por favor. Não sou treta, mas ela pode estar enrascada. Só quero conversar, saber se ela tá bem. Caso não tenha percebido, o trabalho de boneca não é lá o mais seguro de todos. Um dia você tá aqui, no outro é mandada embora. Ou até some. Alguma coisa fora do normal aconteceu? Tá, fiquei sabendo de um cliente que queria ela especificamente. Só sei disso. Essas merdas rolam por aqui mais do que qualquer pessoa imaginaria. Eu perguntaria pro Tom. Os dois eram inseparáveis. Era uma fofocaiada. Um cliente atacou ela? Eu acho. Não sei, foi uma bagunça total. A segurança entrou no meio, resolveu. Foi bem rapidinho. Ninguém sai perguntando por aí. É melhor não bisbilhotar, nem escutar. Só ficar de cabeça baixa. Onde isso rolou? Na cabine dela. Eu te falei que ela tava com um cliente. Vai ficar parada aí ou vai me falar o número? 11. Essa cabine tá ocupada agora? Não. Disseram que ela tá com defeito. Preciso entrar nessa cabine de algum jeito. É? E fazer o quê? Não é da tua conta. Vai abrir ou não vai? Beleza. Só não me enche o saco. Nunca mais. Fala com o Tom. Quem é Tom? Um boneco, que nem a gente. Achava que era quem? Um astro da NDX? Onde eu acho ele? Na área VIP. Cabine 2, eu acho. Valeu. Tá vendo? Acabou que você foi bem útil.